senhores telespectadores, estamos na cidade de Sines. Aliás, acho que já viram aqui todo este porto artificial. Sines é realmente hoje um porto comercial muito importante. Bom, mas não foi por causa do porto comercial que cá viemos. Viemos a Sines para falar de uma das figuras mais notáveis da história de Portugal. Até um dos grandes vultos na história europeia do início dos tempos modernos. Vasco da Gama. Viemos a Sines por uma razão muito simples. Nenhuma terra portuguesa ficou tão ligada a Vasco da Gama como Sines. Eu podia dizer isto de outra maneira e mais verdadeira. Vasco da Gama não ficou ligado a nenhuma outra terra como a Sines. Ele tinha Sines na alma. Toda a vida teve um sonho. Ser conde de Sines. Nunca realizou esse sonho. Mas tudo isso indica que é uma terra que ele conhecia desde a infância. Há aqui um castelo em Sines, estão falados mesmo junto da muralha do castelo. O alcaide do castelo era pai de Vasco da Gama. Provavelmente ele nasceu, portanto, aqui dentro deste castelo. Há uma fortíssima probabilidade. Não garanto porque não há documento nenhum que nos fale disso. Nessa altura não se ligava muita importância a nascer. Nascer era uma coisa que acontecia. Importante era morrer. Sabe-se perfeitamente as circunstâncias da morte de Vasco da Gama, onde, quando e com que palavras, em que circunstâncias. Agora, de nascimento não sabemos nada. Quanto à data, bem, os escritores escrevem 1469 e dizem isso assim com uma grande ênfase. Eu sei lá se foi 1469, pode ter sido 69, pode ter sido 70, pode ter sido 71, pode ter sido 68. Não foi longe dessa altura, mas também não temos nenhuma indicação rigorosa e da época, claro, que nos diga a data do nascimento do Vasco da Gama. Sabemos uma coisa, era filho do alcaide aqui deste castelo. Este alcaide chamava-se Estevão da Gama, e não era o filho mais velho, era o filho segundo. O filho mais velho chamava-se Paulo da Gama. Esse é um problema curioso, porque é que sendo o mais velho Paulo e o segundo o Vasco é que figura como o verdadeiro comandante da expedição que descobriu a Índia. Não sei, a minha hipótese é de que realmente Vasco da Gama tinha muito mais qualidades, era um homem com uma grande resistência física, muito forte, e o irmão não era. O irmão mais velho foi sempre uma pessoa de saúde frágil. E talvez por isso o Dom Manuel ou confia ao irmão mais forte o comando, ou, o que é muito natural, confiou o comando da armada aos dois irmãos. Dos dois, logo se impôs como homem enérgico, corajoso, o irmão Vasco. Aliás, o irmão Paulo morre no regresso, já não chegou a Lisboa. E por isso Vasco da Gama ficou como o único comandante da grande viagem para a Índia. Sem dúvida nenhuma foi ele quem a dirigiu e toda a glória lhe é dirigida. Eu vou hoje falar-lhes só de Vasco da Gama. Em Sines, é desde há muito tempo tradição que Vasco da Gama nasceu aqui no castelo. Não no sítio que lhe estou a mostrar, eu estou no andar térreo, mas lá em cima no primeiro andar. O primeiro andar está agora todo em obras, estão numa grande remodelação e ainda bem. E é por isso que eu não vou lá. A parte de baixo já acabaram as obras. Como veem, esta porta é medieval. É uma porta gótica. Ora, o castelo foi construído no reinado do Dom Pedro I. Olha, mais ou menos no ano em que mataram a Inês de Castro. É para essa altura que se constrói este castelo. E sem dúvida, Vasco da Gama, que era filho do alcaide do castelo, andou por aqui. Também foi neste espaço que se fez, quando foi o centenário de Vasco da Gama,
uma exposição. Eu tenho aqui o catálogo da exposição e devo-lhes dizer que foi uma exposição extremamente interessante. O catálogo é Vasco da Gama e a sua época. E tem tudo o que se refere ao Vasco da Gama, tudo o que chegou até hoje, claro. Tem todas as coisas do seu tempo, da sua cultura, lembranças da Índia. É um catálogo exemplarmente organizado. É claro, hoje está esgotado. Eu só tenho pena que esta exposição que se fez aqui não tivesse sido feita em Lisboa, porque 1998 era a data consagrada à comemoração dessa viagem que, de certo modo, mudou o mundo. A viagem que uniu a Europa ao Oriente. E, afinal, lá na exposição, quase se não falava da viagem, não se falava no Vasco da Gama, e vieram fazer a exposição aqui a Sines. Foi uma exposição muito boa, era aqui neste castelo, ou tinha outro núcleo na Igreja das Salvas, que é uma igreja mandada a reconstruir pelo próprio Vasco da Gama, quando já era vice-rei da Índia, quando já tinha muito dinheiro. Quer dizer, tudo isto está ligado a Vasco da Gama. E tudo isto mostrava a época do grande descobridor. É por o pai do Vasco da Gama ter sido alcaide deste castelo que se está agora a inventar a lenda de que o Vasco da Gama era um grande fidalgo, descendente de umas famílias, não sei o quê, lá de uns Gamas, um grande fidalgo, companheiro do Cid, que conquistou Valência e que andava sempre com uma gama. Uma gama é uma espécie de viadozita, uma serva pequenina. É uma lenda sem pés nem cabeça. O pai de Vasco da Gama era seguramente um homem forte, um homem corajoso e um homem da grande confiança do rei Dom João II. Prestou-lhe grandes serviços, só que eu não sei quais, porque a família só contava um. Um dia o Dom João II precisa de um espião para ir a uma cidade do norte da África que ele queria conquistar, e então mandou lá esse Estevão da Gama, o pai de Vasco da Gama, que ia miseravelmente vestido de vendedor de figos secos, e com a sua canasta de figos secos correu a terra. Ah, quem quer comprar figos secos, não sei se vendeu, se não vendeu, mas ele era esperto, ia tomando nota de tudo. Tem uma rua aqui, tem além uma praça, aqui tem mais armas, ali tem navios, enfim. E lá voltou a Portugal e deu ao Dom João II a relação da praça que o Dom João II pretendia conquistar. Como veem, isto não é tarefa de que um fidalgo dessa altura se incumbisse. Pedir a um fidalgo que se vista de criada que comprar figos secos é totalmente contra a mentalidade da época. Agora, é certo, Dom João II teve grandes servidores recrutados entre gente talentosa do povo que praticaram as ações que ele, rei, entendia que tinham que ser praticadas. E o Dom João II, como sabe, era o tal rei que dizia que isto, um país, é como ao mar, tem muita espécie de peixe. Tem o salmonete, que é muito bom, mas é muito caro, faz-se pagar, é difícil de apanhar. E tem a sardinha. Ui, sardinha há tanta quanto se queira. É saborosa e não custa quase nada. E o rei concluía, pois eu rei sou pela sardinha. Isto significava que ele procurava apoio nas classes populares. E assim foi. Foram as classes populares que deram todo o apoio político no seu reinado. E servia-se assim de uns agentes, homens decididos, corajosos, capazes de correr todos os perigos. Isso, por exemplo, de ser espião numa cidade do norte da África, ele pôs a vida em perigo. E por isso ele era aqui alcaide deste castelo, que aliás não dependia do rei. Isso é muito importante. Este castelo fazia parte da Ordem de Santiago. A Ordem de Santiago tinha a sua sede em Palmela, no castelo de Palmela, que estava o mestre da Ordem, e o mestre da Ordem era o senhor Dom Jorge. O senhor Dom Jorge era filho do rei Dom João II. Para se perceber
os desgostos que Vasco da Gama teve na vida, é preciso compreender isto. Dom Manuel podia gostar muito de Vasco da Gama, mas Sines não pertencia ao rei Dom Manuel, pertencia ao senhor Dom Jorge, que era o filho do rei Dom João II. Era o homem que o rei Dom João II queria que fosse rei, e só não foi porque em Roma o cardeal Alpedrinha estava lá, o cardeal Dom Jorge da Costa, ele era inimigo do rei e conseguiu dispor as coisas de maneira que nunca reconheceram que o rapaz era filho do rei, sendo ele reconhecido pelo rei, criado por conta do rei e tratado como se fosse herdeiro, mas nunca Roma aceitou legitimá-lo. E como Roma não legitimou, ele não pôde ser herdeiro do trono. Por isso, o herdeiro do rei, em vez do filho, foi o primo Dom Manuel. Mas agora reparem como Dom Manuel vai tratar os assuntos do primo que era o verdadeiro filho do rei. Trata-os com todo o cuidado. E foi por isso, uns anos mais tarde, quando o Dom Manuel quis dar a Vila de Sines ao Vasco da Gama, em recompensa dos seus serviços, o senhor Dom Jorge, que era o mestre da guarda e que era o dono de Sines, não concordou. E Dom Manuel não teve a coragem de passar por cima da autoridade do Dom Jorge, do filho do rei, e de impor a sua vontade. E foi isso que provocou que Vasco da Gama estivesse quase 20 anos à espera de ser conde. Dom Manuel tinha prometido que o fazia conde de Sines. Prometeu-lhe isso logo que ele voltou da viagem. Ora, a descoberta foi em 1498 e Vasco da Gama só foi feito conde em 1518. Quer dizer, 20 anos passados. E não foi conde de Sines, foi conde da Vidigueira. Vidigueira e Vila de Frades, que o Vasco da Gama teve de comprar, comprou-as ao Dom Jaime, que era irmão do Duque de Bragança, e depois de comprar aquelas aldeias, então o rei Dom Manuel lá lhe deu o título de Conde da Vidigueira. É, a partir daí, Vasco da Gama trata-se de a si próprio por almirante conde e rodeia-se de uma grandeza quase real. Bom, mas é claro que não foi por ser conde que Vasco da Gama entrou na história. Foi por ter sido ele quem descobriu um caminho marítimo direto desde Lisboa até à Índia. O problema era muito importante. Muito importante por isto. Toda a gente sabia que havia a Índia. Uma Índia muito rica, produtora de especiarias. Essas especiarias eram preciosas para a alimentação, para a medicina, para a farmácia, para o fabrico de colas e de tintas. Bom, eram indispensáveis. E como é que elas vinham? Olha, eram pilotos árabes, iam buscá-las, iam do Mediterrâneo, atravessavam para o Mar Vermelho e depois iam nos seus navios até à Índia. As cidades que faziam a distribuição eram as cidades italianas. Por exemplo, a cidade de Veneza, que ainda hoje nos impressiona por aquela riqueza de palácios, todos debruçados pelos canais. Toda essa riqueza vem do tráfico das especiarias da Índia. Claro que os outros países pensavam, se nós pudéssemos ter esse negócio, bom, pensava toda a gente. É isso que leva o Cristóvão Colombo a propor ao rei de Portugal, ainda ao rei Dom João II, isto. Bom, eu vou à Índia, mas vou navegando sempre para o Ocidente. Para o Ocidente, não para o Oriente. Toda a gente sabia que a Índia era no Oriente, onde nasce o Sol. Oriore, nascer, Oriente. Mas o Colombo dizia, com alguma razão, está bem, mas se o mundo é redondo, tanto faz andar para aqui como para ali. Se o mundo é redondo, chega sempre ao mesmo sítio. Ele só não contava tropeçar na América.
América aparece a quarta parte nova do mundo por causa da viagem do Colombo. E é isso que torna a viagem do Colombo extremamente importante. Só que o Colombo julgou que tinha chegado à Índia. E o rei de Portugal não tinha a certeza. Chegou, não chegou. É certo que eles não trouxeram especiarias, mas havia a dúvida. O rei de Espanha fez logo o Colombo almirante dos mares da Índia. Fosse como fosse, é o rei Dom Manuel quem dá ordem ao Vasco da Gama e ao irmão, aos dois irmãos, de irem numa expedição fazer essa viagem até à Índia. Vasco da Gama vai, de certo modo, para ver qual é, se navegando para Oriente, como nós julgávamos, é possível chegar à Índia. Bom, Vasco da Gama sai com três navios, há quem diga que são quatro, mas era com certeza duas naus feitas de propósito, a São Gabriel e a São Rafael. E era um navio, uma caravela, Berrio. Há quem diga que ia um velho barco carregado de abastecimentos. Eu não sei, porque as fontes, cada uma diz sua coisa. Levavam a bordo cerca de 150 homens, também há quem diga mais, quem diga menos. Saem de Lisboa em 8 de julho do ano de 1497. É por isso que ainda hoje, o dia 8 de julho é o dia da Marinha. E com toda a justiça, porque no dia 8 de julho começou no Restelo, olhem, no sítio onde hoje estão os Jerónimos, a maior viagem marítima que até então tinha sido empreendida por marinheiros da Europa. A viagem durou 2 anos. Eles saíram daqui em julho, só chegaram a Calicut em 28 de maio do ano seguinte. Vasco da Gama esteve com o rei de Calicut, que era o Samorim, tentou estabelecer negociações, encontrou muitas dificuldades, voltou a Portugal. Essa viagem de regresso é dramática. Os ventos não eram favoráveis, os navios para atravessar o Índico demoraram mais de 3 meses, todos os dias deitavam marinheiros mortos pela borda fora, vítimas da epidemia do escorbuto, e quando eles chegaram a Lisboa, em fins de agosto de 1499, já pouco passavam de 30 dos 150 que tinham partido. Bom, mas Portugal ficava nas mãos, primeiro, com o grande negócio do século, é o tráfico das especiarias. Segundo, com a glória de ter empreendido a viagem mais decisiva da mudança da Idade Média para a Idade Moderna. Agora, o Oriente e o Ocidente davam-se as mãos. Para o rei de Portugal havia uma outra razão. Ele andava com o rei de Espanha naquela história do Colombo, a dizer que ele é que era o almirante mor do Mar das Índias. Pois a primeira coisa que o Dom Manuel faz ao Vasco da Gama quando ele chega a Lisboa é nomeá-lo a ele almirante mor do Mar das Índias, porque afinal a Índia tinha sido descoberta, era por ele, não era pelo Colombo. Deu-lhe muitas outras regalias. Deu-lhe dinheiro, deu-lhe o direito de carregar especiarias na Índia. Em suma, fez-lhe um homem rico. Depois disso, Vasco da Gama volta a prestar grandes serviços. Para a armada seguinte, que vai logo em 1500, já é nomeado um grande fidalgo para dirigir. A primeira, quando a viagem era de morrer, foi um escudeiro. Agora vem o ilustre cavaleiro, Pedro Álvares Cabral. Como sabem, foi ele que descobriu o Brasil. Isso é muito importante, a descoberta do Brasil. Mas a expedição também foi mal sucedida. Os portugueses que ficaram na Índia foram todos chacinados. Foram mortos brutalmente, num mar de sangue, por intrigas dos mercadores muçulmanos. Os muçulmanos não queriam lá europeus. Claro que se lá fossem os europeus, eles perdiam aquele negócio. Ninguém quer perder negócios. Isso é sempre a explicação da história. Se procurarem bem, há sempre um negóciozinho escondido, hein? Os muçulmanos não queriam lá portugueses e por isso chacinaram todos os portugueses.
que o Pedro Álvares Cabral lá tinha deixado ficar na feitoria. Então o rei Dom Manuel volta a chamar o Vasco da Gama, dá-lhe uma armada agora muito grande, com 20 navios, já não são dois nem três, com cerca de 3 mil homens de armas, portanto uma expedição militar poderosa, com muita artilharia, e encarregou-o de ir à Índia vingar a chacina dos portugueses. Vasco da Gama volta à Índia em 1502 e aí portou-se com uma ferocidade, semeando realmente o terror e deixando um rastro de sangue pelos sítios onde passava. E hoje condenam-no muito por isso. É claro que nós hoje somos contra a guerra, somos todos contra a guerra, todos. Ou se não somos todos, devíamos ser todos. Mas no século XVI as coisas não são assim. Um homem é considerado tanto melhor quanto mais gente conseguir matar. O Vasco da Gama, já que eles mataram os portugueses, mata tudo quanto lhe vem à mão, bombardeia, incendeia, saqueia e, de facto, deixa o terror na Índia, mas deixa afirmado o poder português. Durante muito tempo, os hindus e os mouros não mataram mais os portugueses que lá ficavam. Nós temos uma volta para aqui. Ele estava aqui a construir uma casa, um palácio, estava rico, quando o senhor Dom Jorge, o tal filho do rei Dom João II, protestou e disse: Sines é minha, eu não quero que façam lá casas em minha ordem. Bom, e o rei Dom Manuel foi obrigado a mandar uma carta que se conhece ao Vasco da Gama, dando-lhe 30 dias para abandonar a vila de Sines, levar a mulher e nunca mais pôr aqui os pés. Vasco da Gama teve um enorme desgosto e até quis sair do país, mas fê-lo disciplinadamente, metendo um pedido para o rei então o deixar ir e servir para outras terras. O rei pede-lhe que não. Diz-lhe: não, fica, aguente. E é na altura, em 18, que o faz conde, mas volta a ser preciso um homem forte na Índia. Aquilo, entretanto, tinha entrado muito desleixo, muita corrupção, muita preguiça. Precisava ali de um homem duro para meter tudo nos eixos. Vasco da Gama já não era novo. Isto agora é em 1524. Ele já tinha passado dos 50, já tinha ido à Índia duas vezes. Era uma altura em que se dizia que o homem que passava a linha, passava o Equador. Era como o tostão trocado, pouco mais tempo dura. Repare, o tostão trocado, o tostão era o conto de réis de então. Trocava-se uma nota, pouco mais tempo dura, ainda hoje é assim. Hoje já não há notas de conto. Pois Vasco da Gama atravessou a linha várias vezes. Já depois de 50, volta à Índia para pôr tudo aquilo nos eixos, mas dessa terceira vez ele só lá está 3 meses, porque morre vitimado exatamente pela violência da viagem, pela violência do trabalho. Ele tentou em 3 meses recuperar alguns anos de desorganização. Penso que é uma das figuras mais ilustres da história nacional. Impressiona-me pensar que em poucos pontos do país ele tem uma estátua. Cada país tem a sua história e tem os seus heróis. As pátrias sem heróis são como os filhos sem pais. A gente tem que ter qualquer coisa a que se agarrar. Tem que ter qualquer coisa da qual sintamos orgulho.